Fizeste o quê? DJ Pailor. Sou muito falado e pouco visto, mas apareço como imprevisto. Wayno nunca tem resisto, mas é circuito fatal do gueto, porque eu disparo sempre conceito. Nessa merda de feio eu hino, porque o panda tem bom raciocínio. Em termos de lei respeito, mas de me amarrar vos atormento. Turbante não somos putos, foram excluídos como os inclinos. No Tupac pega no mic, é disposto a derrubar Eminem. Se quisesse bater no chão, manda um autógrafo a Bruno Weme.